Olá, turminha, vamos fazer a leitura do alfabeto? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Vamos fazer agora o som das letras. Então, a letra A, o som é A. B de bola, B, B. C de casa, D de dedo, D, D. O E tem dois sons, E ou E. F de foca, G de gato, é o som do soluço, G, G, G. O H não tem som. I de igreja, I. J de jacaré, J. K de caixa, uma letra estrangeira, usada mais para nomes. L de limão, M de macaco, som da meditação. N de navio, som do navio embarcando. O tem dois sons, O. P